Boa tarde, galera, admiradores do canal e da página. Estamos nós mais uma vez aqui, belíssimo carro Gran Siena. Acabamos de instalar mais esse belíssimo produto. Vou falar um pouco da configuração dela para vocês, mas quem segue a gente já sabe que eu vou falar de carteirinha. 60 multimídia, tem processador quad-core, 2 GB de memória RAM, né? 16 GB de memória flash. No momento aqui nós estamos passando os vídeos do YouTube. Sensacional. Esse carro nós equipamos ele também com câmera de ré. Você engatou a ré, já vem, ó. O que mais? Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó, o funcionamento dela. Ela já é touch capacitivo, multi-touch, né? E a tela de vidro agora, que enriqueceu muito o produto, né? Antes era a tela de acrílico. Não que a de acrílico era feia, mas essa de vidro aqui, de vidro, ficou sensacional. Rádio. O que mais? Aqui nós temos os aplicativos padrões. Temos os aplicativos que são apps da Play Store, só baixar qualquer um que você queira. Temos a TV aqui, que já faz parte do sistema. Ela não é aplicativo, ela já vem no produto integrado. Esse aqui, ele tá com TV Full HD, porém aqui na região do tubo não pegou o sinal, mas vai pegar o OneSeg. Olha lá, um pouco picotando porque tá sem sinal de vídeo. Até ele acertar, ó. Isso aí. E aqui nós voltamos no rádio. Esse carro aqui, galera, todo mundo tem um Fiat, sabe disso. Ele não mantém o som ligado quando você desliga o painel, porque ele não tem, os carros da Fiat não tem função ACC, nem nos carros mais luxuosos, digamos assim. Então aqui, esse nosso cliente, ele tinha um alarme, e aí nós aproveitamos a tecnologia do alarme dele, que já faz isso, colocamos um acessório, interligamos junto no alarme dele, ó. Então aqui eu desliguei a chave, ó, porém o som continuou ligado por 30 minutos. E aqui, conforme eu acionar o alarme, ó, ó, ele vai desligar o aparelho. Isso é bem interessante, tem gente que gosta de ficar lavando o carro, parar na rua e não quer que deixe a chave do painel ligado. Então aqui ele acabou desligando a central. E aí o funcionamento para religar é simples, desliga o alarme. Ele não subiu o vidro aqui porque eu não abri a porta, ó. E aí ele, eu dou um toque na chave aqui, ele vai religar por mais 30 minutos. E vai aparecer o logotipo da Fiat, é isso aí, ó. Então isso é bem legal, que você consegue, digamos, está parado. No caso aqui, o nosso cliente, ele é taxista, ele fica parado no ponto, ele não tem necessidade de deixar o painel o tempo inteiro ligado, caso ele queira ouvir uma música, ou ver uma TV, enfim, qualquer coisa. Então nós fizemos essa ligação para ele, ficou sensacional aí, ó. Digamos também que ele vem para o veículo, ele pode já apertar, já vai acionar, já vai cortar o som. E é isso. O painel está desligado, porém o som está ligado. Também não impede de ele ligar e desligar a qualquer momento aqui dentro dos 30 minutos do power. E é isso, galera. Dúvida para mais informações, é só entrar em contato. Siga a gente nas nossas redes sociais. Vale lembrar que a Divan Shop está no mercado já há 13 anos com central multimídia. Não começamos ontem, né? No início a gente importava, hoje a gente não importa mais. Já compra os produtos direto no Brasil. Mas não somos iniciantes no que fazemos. E contamos com o serviço de instalação. Nosso instalador tem 23 anos de profissão. Também não é um cara que começou ontem. Então desmontamos seu painel com muito carinho, para não deixar marcas, e tratamos do seu veículo como se fosse nosso, tá? Um ótimo final de terça-feira a todos. Fiquem com Deus e até a próxima.